Ah! Duelo Noga e Jeová pela CEMEC. Quem leva essa? Quem não, é? Não é segredo para ninguém que o deputado estadual diplomado Jeová Alencar quer dois espaços na prefeitura para assumir uma vaga no secretariado. Ele quer manter a Saad Sul com o Juca Alves e quer uma outra pasta. As duas preferidas, Sem Caspe, do Alan Cavalcante, mas o Alan é muito ligado ao prefeito. E a CEMEC? A CEMEC tem quase 9 mil cargos, entre professores, técnicos e funcionários. É muito, gente. Só perde para a Fundação Municipal de Saúde. E isso já chegou lá no Nouga. Nouga pode perder, Nouga pode sair e Jeová ficar com a CEMEC como secretário e com a Saad Sul. O que eu apurei de hoje de manhã? O prefeito Dr. Pessoa disse: é mais fácil eu sair da prefeitura do que o Nouga sair da CEMEC. E aí, para que isso fique bem claro, tem uma foto do encontro do Nouga com o secretário estadual Washington Bandeira, lá do Rafael Fonteles, e os dois já fecharam a parceria para levar as escolas de tempo integral para 100% da rede. O Nouga vai anunciar no próximo mês um novo concurso público para professor da CEMEC. Ou seja, deputado Jeová tende cada vez mais a não ir para o secretariado, a ficar na Assembleia, porque ele não quer assumir a Saad Sul sem acrescentar nada ao que ele já tem. E aí ele pode provocar um problemão, porque sem o Jacivaldo Isaías ficar na Assembleia, ele teria que, no mínimo, ir para a Saad Sul. Mas se ele for para a Saad Sul, o Jeová perde os cargos e isso vai significar um rompimento do prefeito com ele. Então, só um pouquinho, veja só um pouquinho. Nó górdio a ser desfeito. Só um pouquinho aqui para ver se o Amadeu é burro, difícil entender. Não, é só, tanto assim. Tem só muita autocrítica. Eu sou burro mesmo, tal, mas me diga uma coisa. Se o Jeová assumir a Saad Sul, ele perde os cargos? Não, ele não acrescenta nenhum ao que ele já tem. Ah, certo. Se ele ficar na Assembleia, aí ele corre o risco de perder se o prefeito quiser agasalhar o Jacivaldo na Saad Sul. É, porque o que seria, tipo assim, o prejuízo... Ah, entendi. Entendeu? Então, o prefeito teria dado essa opção. Porque sem nada o Jacivaldo não fica, entendeu? Sem nada, sem um mandato, sem um espaço, o Jacivaldo não vai ficar nessa história. Ah, o Jacivaldo é que está... Ele não fica sem nada, entendeu? Então, o jeito dele não ficar sem nada seria, de fato, o Jeová ir para a administração. Saad Sul. Saad Sul. Que é o espaço do Jeová. Mas aí, como o Ari trouxe, se o Jeová não vai, então vai o Jacivaldo. E aí o Jeová perde espaço e perde cargo. Isso significa, na prática, um rompimento. Ele rompe? Porque o prometido foi que Jacivaldo seria agasalhado para a pessoa ficar no comando do Republicanos até 2026. Houve essa promessa a quem? De quem para quem? Presidente Marcos Pereira disse: prefeito, o senhor fica no comando, o partido é seu até 2026. Mas nos bastidores eu apurei. Mas nós queremos o nosso deputado na Assembleia. Se o deputado não estiver na Assembleia, o comando do Republicanos fica ameaçado para o prefeito. Por isso que ele tende a comandar o Avante, informação que eu trouxe aqui. O Ari... Sim. É, você trouxe aí que o Nouga, o prefeito disse o que sobre o Nouga? Que é mais fácil ele, só pessoa, sair do Palácio da Cidade do que o Nouga da CEMEC. Tem uma foto bem aí, ó, Nájila. Essa foto explica alguma coisa ou não, Ari? Deixa eu ver. Opa, essa foto diz muito, tem o próprio Nouga, tem o prefeito, doutor Pessoa... Os dois fazendo sinal de ok. E é feita a segundos. Isso, é isso mesmo. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que o Nouga está firme e forte na CEMEC e para lá o Jeová não vai. Para lá não vai. Outra aqui, o presidente do Republicanos no Estado, João Pessoinha. No Estado, é? É. É no Estado. Aqui em Teresina que é o... Presidente regional, ele. Ele é o, estou dizendo, ele é o regional e o municipal... É o Jacivaldo, pronto. O João Pessoinha está dizendo o seguinte, Ari, sobre o seu comentário da promessa ao pastor... Jacivaldo. Não. Ao Marcos Pereira. Marcos Pereira. Sim, sim. Não houve isso. O presidente nacional não nos exigiu nada. O que ele pretende, e nós também,
é elegermos um deputado federal em 2026. Melhor para o prefeito. Agora que a pressão do deputado Gessivaldo da Igreja Universal para ele ser sim agasalhado ou com a volta para a Assembleia ou com um bom espaço na prefeitura, que ela existe, existe porque eu apurei junto ao grupo do deputado. Ainda tem o PT nessa disputa por espaço. Que é aquilo que você trouxe anteontem, não foi? Isso, que é a questão de Jeová também de olho na Sem Casp. Tem também o PT de olho na Sem Casp naquele alinhamento de ações sociais, inclusive com aqui em Teresina. E fortalecer, de fato, a aliança entre o PT e a prefeitura, né? Os e de quebra, dá uma resposta, a porque o Gessivaldo estava com o PT até perto da eleição e trocou para Silvio. O que eu escutei de uma fonte hoje, que é ligado, não é o vereador Zé Lira, só para deixar bem claro, porque ele estava, vocês viram agora, eu entrevistei, mas eu escutei de uma fonte, estava questionando sobre essa questão da Saad, ele disse, olha, o PT está fazendo de tudo para tirar a gente. Quando ele fala tirar a gente, é justamente tirar o grupo do Jeová. Então, existe essa articulação de bastidores para que Jeová perca espaços na prefeitura de Teresina. É, eu ouvi. Movimentação do PT. Né? Mas eu não nem perder espaço, é manter só o que ele, já, que tem. Ele já tem. Mas é porque eles estão também de olho na Saad Sul. Aí, O que eu ouvi, mas eu não apurei, eu não confirmo, eu só ouvi essa especulação, que o PT teria dito o seguinte ao prefeito, olha, a gente está com o senhor, nossos três deputados, a gente pode ampliar... Vereadores. Essa, três vereadores, perdão. Podemos ampliar essa parceria, mas teria havido a seguinte sinalização. Não ajeite o Gessivaldo que nos traiu, diminua o protagonismo de Jeová. Eu não é na mesma linha do que a Poliana trouxe quarta-feira. Eu trouxe a informação de que os vereadores foram justamente consultados sobre essa conversa, né? Sobre esse levar ao prefeito essa conversa. Se ela chegou ao prefeito, eu também não tenho essa confirmação. É, você trouxe mais, você trouxe uma ligação, um telefonema do ministro Wellington Dias para o prefeito. Isso, para tratar mais de fato de ocupação. Não era sobre isso. Não era sobre isso, era para tratar da ampliação dos espaços. O Ari está dizendo que era sobre isso? Não, eu... Não. Sorriu, o senhor sorriu. Não, a ligação, a consulta aos vereadores veio de um membro do Partido dos Trabalhadores, do Diretório Municipal. Eu só dei um sorriso sarcástico, só isso. Só.